É, família, chegamos aqui no ponto de pesca do meu amigo Rio Cubatão. Bora ver o que a gente consegue pegar aqui. Olha que lugar top, hein? Natureza é divina, né? Estamos na massinha de morango para ver se a gente pega umas tainhas aí. Ou o que aparecer, né? Não dá nada não. É aquele ditado, né? Se fosse pelo peixe a gente ia no mercado. Olha que top.